Onde é que nós estamos, pá? Agora não sei, isto parece uma escola velha. Vinte. O que é isto? Isto é sério, mano? Olha, vamos embora daqui. Isto é algum ritual, caralho. Olha aqui, bruxo. A gente vai embora, mas não sei como sair. Isto deve ter sido algum morcego. Foi um morcego. Foi, tenho calma. Calma, era só um rato. Tenho calma. Toma. Tu vais entrar aí, pá. Tenho calma. Correntes de ar, exato. Tem uma explicação lógica, não? A gente tem que arranjar uma saída. Tira só cruzes, meu bruxo, o cara que não está aqui. Só cruzes, meu. O que é isto? Olha, vamos ter para aqui, isto é que uma de janelas está em aqui. Que eu caí, que morrer, que se foda. Por aqui. Oh, mano, esta perda. O que é isto? Gente morta.